Máquina de beneficiar mesmo. Compacta. Os lavador.
bruta aí, ó. Atenção, proprietário de uma caminhonete branca, placa QQI6927, de Nova Resende, QQI6927, de Nova Resende, QQI6927, placa de Nova Resende, picape cinza. Por favor, retirar para a gente.
Gato Country de lei. Thank you.
de máquina 2023, feira de máquinas, implementos e insumos agrícolas. Atenção, José Augusto Figueiredo, seu pai, João Paulo da Costa e sua mãe Maria Figueiredo Vaz, te espera na fazendinha. José Augusto Figueiredo, seus pais te esperam na fazendinha. Informou FEMAGRE 2023. Tira, põe aqui, põe aqui.